Olá, sou o Bruce. Estou aqui para outra dica. Outra dica é para você entender gorjeta. In inglês, tip. It's a money tip. Ok? E você precisa entender quanto você precisa dar para gorjeta nos Estados Unidos. Porque aqui é restaurante América. América aqui tem essa parte separada para essa outra parte de você está normalmente comprando essas comidas. E você precisa entender quanto você precisa pagar nos Estados Unidos. Normalmente, essa R$10 é barata, 15% é normal e 20% é muito bom para essa pessoa servindo, essa garçonete. E você precisa entender. Se você quer entender mais, eu tenho aulas, ok? Clique aqui e eu vou mandar.